Hoje vamos falar um pouquinho sobre o som da letra H. A letra H, no início da palavra, é muda. Sabe quando ficamos quietinhos sem falar nada? A letra H fica assim quando está no início da palavra. E então, nós lemos o som da vogal que está do seu ladinho. Vamos tentar? Arpa. Vamos ler agora a letra H do ladinho da vogal E? Helicóptero. Vamos ler mais uma vez? Helicóptero. Com a vogal I. Hidrante. Repitam comigo. Hidrante. Mais uma palavra. Homem. Repitam comigo. Homem. Com a vogal U, humano. Repita comigo. Humano.